Olá, boa tarde. Hoje é dia 31 de outubro. Está começando agora mais uma edição do programa Conecta, sempre trazendo tudo o que é destaque aqui no Parlamento de Santa Catarina. Eu sou o Deloana Bus, jornalista da TV, da Assembleia Legislativa. Aqui comigo está o meu colega Rony Ramos, das redes sociais do Parlamento. Boa tarde, Rony. Olá, Delu. Olá, você que nos acompanha. Uma saudação especial também hoje para quem está acompanhando a gente pela live no Instagram, além do nosso canal da Lesc no YouTube e em sinal aberto pela TVAL aqui na região da Grande Florianópolis e também na região de Blumenau e de Luana. Hoje estamos aqui ao vivo do Centro-Sul por um motivo muito especial. Exatamente, né? O programa Conecta hoje sendo transmitido de um local diferente aqui do Centro-Sul, na região central aqui de Florianópolis, onde está sendo realizada a 12ª edição do Encontro Estadual de Vereadores Mirins, que trouxe aqui para a capital de Santa Catarina cerca de 1000 crianças e jovens que estão participando desse encontro, que vieram de 57 cidades diferentes, de todas as regiões aqui de Santa Catarina, para aprender um pouco mais sobre política. É isso mesmo, Delona. Eu acompanhei hoje de manhã a abertura, toda a expectativa dos estudantes chegando aqui na Assembleia, foram recepcionados por todo o pessoal da escola da Assembleia Legislativa, que está promovendo esse evento em parceria com as câmaras municipais. Tiveram um café da manhã de chegada e logo de cara já assistiram a uma palestra sobre a importância do jovem na política, o papel da mulher também na política, mostrando cases aí reais de como deve ser essa participação, e a gente acompanhando também tudo pelas redes sociais da Assembleia e também da Escola do Legislativo. Isso, e agora no período da tarde acontece uma palestra especial sobre o tema principal desse evento, que é a dependência tecnológica. Por isso a gente tem um entrevistado aqui hoje. Nosso entrevistado é o psicólogo Cristiano Nabuco, que é fundador do Grupo de Dependências Tecnológicas da Psiquiatria do Hospital das Clínicas de São Paulo. Veio aqui para Santa Catarina justamente para participar desse evento e falar um pouco mais para a gente sobre essa questão da dependência tecnológica. Muito obrigada pela sua entrevista aqui com a gente, pela sua presença aqui no nosso programa. Eu te pergunto o seguinte: todo mundo hoje em dia usa internet, tem rede social, grande maioria dos jovens usa para se comunicar, para estudar, para se divertir. Em que momento que começa a ser um problema, que começa a ser uma dependência tecnológica? Essa é uma boa pergunta, porque nós recebemos em nossa unidade uma quantidade muito expressiva de jovens, de adolescentes e muitas vezes até de adultos que começam a perder o controle do uso das tecnologias. O que isso quer dizer? São pessoas que acabam trocando as experiências da vida real pela vida virtual, fazendo então com que as circunstâncias, as obrigações, as relações da vida concreta fiquem completamente desassistidas. E isso, em alguns casos, escala para uma condição aí bastante grave que precisa intervenção psicológica e médica. E o senhor acompanha na prática, né, casos reais, e a gente, como pais, enfim, de crianças e adolescentes, algumas situações são até um pouco assustadoras, né? Isso acontece na prática mesmo, não é mito, não é fake news, né, doutor? Não é fake news. Tem um caso que eu gosto de sempre contar, é um caso mais grave, obviamente, de um jovem de 17 anos que ele largou a escola e não ia mais à escola. E quando eu fiz a entrevista com ele e com a mãe, eles me disseram que ele ficava uma média de 55 horas conectado. Eu perguntei: 55 horas, o que, ao longo da semana? Ela falou: não, doutor, de uma vez só. Ele não interrompe, ele não sai para dormir, ele urina na calça, ele evacua na calça para não parar de jogar, porque cada vez que ele joga bastante, ele sobe o score e ele tem a autoestima dele, então, massageada de uma maneira digital. Então, é um perigo, é bom que a gente fique atento. Quais os principais sintomas, né? O que os pais ou os parentes devem ficar atentos para detectar que aquela criança ou aquele jovem está começando um processo de sofrer de dependência tecnológica? Vários sinais a gente pode observar, como a dificuldade de se desconectar. Por exemplo, quando você tem que ir a algum lugar, vamos ao shopping passear com a família toda ou vamos com o filho, esse indivíduo já começa a se recusar, ele começa a ficar irritado quando a bateria está terminando ou quando o sinal não está disponível. Ou seja, e principalmente, quando questionado, ele fica na defensiva, ficando irritado. Então, todos esses são sinais que, se você tiver uma leitura um pouco mais ampla, você vai ver que, de fato, talvez tenha passado, muito provavelmente, o nível do que seria adequado. E esses casos estão acontecendo cada vez mais cedo, doutor? Ou mesmo esses casos extremos é mais problemas de jovem? Ou a gente já pode dizer que a criança aí de 7, 9 anos
já há um perigo já para não evoluir para esses casos tão fortes. Né? O que acontece, essa é uma boa pergunta, o que acontece é que os pais, de uma maneira ou de outra, acabam tendo a falsa concepção de que quanto mais cedo eu disponibilizar a tecnologia para o meu filho ou para a minha filha, melhor e mais capacitado ele estará. O que de fato não é verdade. Por exemplo, se você disponibiliza a tela do celular para o seu filho antes dos 2 anos de idade, uma das primeiras consequências será o atraso no desenvolvimento da linguagem. E se você continuar, aos 4 ou 5 anos, você vai ter problemas de raciocínio lógico. Nunca me esqueço de uma senhora que me abordou uma vez no Instituto de Psiquiatria, dizendo que o filho não saía do telefone celular, ele não dormia sem o celular, mas o maior problema, ela disse, doutora, é quando nós vamos ao shopping. Por que ao shopping? Porque ele larga da mão e corre em direção aos balconistas para pedir colo. Uma vez que ele está no colo, ele vai com os dedinhos. Mas quantos anos tem seu filho? 2 anos e 3 meses, doutor. Então, tá aí, é perigoso e a gente precisa ficar atento. O que poderia dizer, assim, de principal dica para reforçar para que esse problema não aconteça com os nossos jovens? A principal dica é entender que esse dispositivo eletrônico, ele não é uma babá que vai substituir e entreter o seu filho nos momentos em que você não pode dar atenção. Até entendemos que possa ser legítimo, mas não fazer disso um elemento contínuo. É importante lembrar também que a tecnologia está presente no nosso dia e vai continuar presente. Vai continuar e não tem sinais de retroagir. Ok, né? Então. Muito obrigada, então, pela sua presença aqui no programa Conecta. A gente deseja uma boa palestra para o senhor, para os jovens. Começa daqui a pouquinho, né, às 14 horas, também com transmissão ao vivo pelo YouTube da Assembleia SC e também no nosso canal no Instagram também, basta só procurar por Assembleia SC. E agora a gente fala um pouquinho mais sobre como é que é o processo de formação para esses vereadores mirins que estão participando aqui dessa 12ª edição desse encontro estadual. A nossa repórter Giovana Alencar preparou uma reportagem falando mais um pouquinho mais sobre como é que é esse processo desses vereadores até chegar aqui nesse encontro estadual. Acompanhe. O programa Vereadores Mirins abrange estudantes de escolas públicas estaduais a partir do 5º ano do ensino fundamental. A ideia é promover a formação cidadã dos participantes, que têm entre 10 e 15 anos e são eleitos em seus colégios para integrarem as câmaras mirins. A preparação realizada pela Escola do Legislativo da Alesc se dá por meio de seminários, conferências e oficinas sobre temas como oratória, democracia e outros assuntos relacionados. Nas câmaras municipais das suas cidades, as crianças e adolescentes simulam todas as ações dos vereadores adultos. A novidade desta edição do programa é possibilitar que os estudantes debatam o problema da dependência tecnológica e tenham a oportunidade de apresentar uma carta de sugestões no 12º Encontro Estadual de Vereadores Mirins. Esse documento contém propostas dos alunos para o enfrentamento do tema, que podem se transformar em projetos de lei ou políticas públicas voltadas à infância e à juventude. A gente promover a formação cidadã, educação para a cidadania, para a democracia, com as crianças que são o futuro. A gente sempre fala que eles são o futuro, mas a gente precisa prepará-las no presente para que elas, no futuro, participem das decisões, participem das mudanças que elas entendem que devem acontecer. Você ter mais de 1.000 estudantes querendo participar, querendo ser vereador mirim, significa que sim, eles querem participar, eles querem decidir o futuro deles. Nós é que temos que dar essa oportunidade. O que a gente não está fazendo é isso, é fazer a formação básica para que os jovens, né, os futuros representantes, e não só os representantes, a sociedade como um todo, entenda o que é ser um cidadão. A gente escutou então aí a diretora da Escola do Legislativo, Marlene Fengler, falando sobre essa problemática também, sobre esse processo todo dos vereadores mirins aqui de Santa Catarina. A gente, como a gente falou antes, a gente está aqui no Centro-Sul, onde está sendo realizada essa 12ª edição do encontro, com a participação de quase 1.000 jovens que estão no auditório, né, Rony? É isso, agora a gente vai chamar imagens ao vivo aqui do ladinho da gente. A gente está bem na entrada do auditório, onde daqui a pouco, a partir das 14 horas, a gente tem a palestra com o nosso entrevistado, você pode acompanhar um pouco, que vai falar para esses 1.000 jovens. A gente teve um rodízio de almoços, de Luana, para o pessoal poder sair aqui do Centro-Sul, poder almoçar, então foram em blocos, ainda tem o pessoal voltando, tem umas intervenções lá no palco, você pode acompanhar um pouquinho e lembrando que no nosso YouTube toda a programação está ao vivo.
Isso, lembrando também que essa programação de hoje também vai ficar disponível depois, né? Para quem perdeu hoje, quiser acompanhar num momento posterior, a programação completa desse 12º Encontro dos Vereadores Mirins aqui de Santa Catarina vai ficar disponível no YouTube da Assembleia Legislativa. E agora a gente fala também sobre um outro evento que vai ser realizado aqui durante esse evento, que é o lançamento de uma frente parlamentar de apoio aos vereadores mirins aqui de Santa Catarina. A gente já está aqui com o deputado Napoleão Bernardes, do PSD, que vai ser o coordenador dessa frente. Deputado, muito obrigada pela sua presença aqui no programa Conecta, ao vivo aqui do Centro-Sul, no centro de Florianópolis, acompanhando de perto esse encontro estadual dos vereadores mirins e fazendo também o lançamento dessa nova frente parlamentar. Queria que o senhor já começasse falando sobre a importância de ter essa frente voltada aos vereadores mirins aqui de Santa Catarina. Boa tarde. Eu fui eleito vereador jovem, eu me elegi aos 25 anos. Disputei a primeira eleição de vereador aos 17 anos, não havia ainda o programa Vereador Mirim, então sempre estive ao lado e aliançado com o programa Vereador Mirim, justamente para testemunhar a evolução de cada um daqueles participantes. E eu sempre digo que a formação do programa Vereador Mirim, ela se dá por completo, seja para incentivar pessoas que sigam para a vida pública. Nós tivemos um vereador mirim de Blumenau, por exemplo, que hoje é prefeito de Ascurra. E há também outros que são preparados para a vida privada ou para a vida pública, no sentido do trabalho técnico. Então, a Câmara Mirim, ela dá uma formação por excelência para cada um daqueles que participam. Deputado, o senhor, né, já está presenciando aqui a presença de tantas crianças, tantos adolescentes que também estão buscando um pouco da formação sobre o que é o legislativo para poder atuar nas suas comunidades. Uma das funções aqui da LESC é a instalação justamente das frentes parlamentares, né? Que tem a função de dar um olhar especial para alguns temas. A gente tem várias, né? Quais são as ações aí que vocês devem buscar fortalecer esse programa junto com a Escola do Legislativo? Como vai poder atuar essa frente? A Escola do Legislativo é um instrumento importantíssimo da Assembleia Legislativa e faz um trabalho que é muito importante. Então a ideia da frente parlamentar é justamente fortalecer cada vez mais essa conexão e permitir que cada vez mais esses milhares de jovens, todos os anos, possam ser formados em excelência e ter capacitação por excelência. E o papel da frente parlamentar é fazer essa interconexão, justamente entre as câmaras mirins, a Escola do Legislativo, outros poderes públicos, para fortalecer cada vez mais essa cultura cívica e de cidadania. Muito obrigada pela sua presença aqui no programa. A gente segue acompanhando, então, o trabalho dessa nova frente parlamentar aqui do Legislativo, focada, então, nos vereadores mirins aqui de Santa Catarina. Deputado Napoleão Bernardes, muito obrigada. Obrigado, Elana. Obrigado, Rony. Um abraço a todos que estão acompanhando por aqui. Obrigado. Muito obrigada, deputado. E também, durante a programação de hoje, a gente teve já um momento na manhã dessa terça-feira, que foi a entrega de uma carta de intenções. Primeira vez que essa carta de intenções foi elaborada pelos vereadores mirins que participam desses encontros estaduais de vereadores mirins aqui em Santa Catarina. Uma carta que foi entregue para o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Mauro de Nadal, falando sobre o principal tema dessa edição atual, dessa 12ª edição, que é justamente a dependência tecnológica. Os vereadores mirins fizeram uma série de reuniões e palestras e trabalharam sobre esse tema para elencar uma série de sugestões, Rony. Sim, são sugestões de políticas públicas voltadas à questão da dependência tecnológica, questões de conscientização, presença de psicólogos nas escolas. E foi bem interessante a presença do deputado Mauro de Nadal hoje. Ele foi bastante tietado pelos vereadores, já que é uma autoridade, aí, uma das principais do estado, que muitos atuam nos seus municípios, têm contato lá com as câmaras, mas a presença de um deputado, a gente teve outros aqui, chamou bastante atenção. E a gente também conversou com o presidente, né, Deluana? Isso, exatamente. A gente conversou com o presidente logo depois que ele recebeu essa carta de intenções. Ele falou um pouco mais com a gente sobre esse documento. Acompanhe. O conteúdo em específico eu não consegui fazer o aprofundamento, porque recebi há pouco, mas consegui verificar alguns tópicos, né, que eles sugerem na área da segurança, na área tecnológica e também na área da educação. Foram três tópicos que, num breve olhar, eu consegui captar. O momento agora é fazer uma análise item a item das sugestões que foram trazidas pelos nossos vereadores mirins e todo o nosso estado de Santa Catarina, distribuir esses temas para as comissões com afinidade no Parlamento Catarinense para que juntos possamos fazer o amadurecimento de alguns projetos interessantes que nascem, que têm seu vertedouro
nessa iniciativa tão importante que é trazer as crianças e adolescentes para a discussão política do Estado de Santa Catarina. Então, as câmaras mirins, elas nos proporcionam um olhar diferenciado daquilo que são as prioridades do modo e pela visão que eles formataram ao longo do período que eles estão discutindo temas importantes para Santa Catarina. Então, o momento é um momento ímpar, um momento importante para a Assembleia Legislativa, porque permite com que aquilo que é o fruto de toda essa discussão possa se tornar realidade através das mãos dos 40 deputados e deputadas de Santa Catarina. Para quem aí está nos assistindo, tem a tua idade, está no ensino fundamental ainda, é bacana participar desse projeto, vereador Mirim? Deixa um recado assim nesse sentido, até convidando outros colegas, né? Então, eu posso falar por mim, acredito que por toda a Câmara de Tunápolis. E, de fato, nós somos muito valorizados. Nós temos sessões, nós fazemos indicações, moções, projetos de lei. Então, a gente, de fato, faz o papel de vereador. E, com certeza, é uma experiência muito incrível que muda a percepção das pessoas de diversas formas, porque não só nos faz entender o papel do vereador, do legislativo, mas também o nosso papel como cidadãos. Então isso vai melhorando a percepção das pessoas, por isso eu super recomendo que todos participem do programa. São diversas ocasiões, muito treinamento, muita formação, que mudam nossa percepção sobre diversas coisas, nos fazendo assim cidadãos melhores para o nosso estado e para o nosso país. Você que está nos acompanhando, a gente agradece a sua participação. A gente também está com a live no YouTube de todo o evento hoje. A próxima palestra das 14 horas também vai ter a transmissão. Você pode acompanhar. A gente está com um chamamento lá no WhatsApp também. Lembrando quem está em casa que pode acompanhar. A gente já teve uma live inicial hoje de manhã entrevistando várias personalidades que aqui estão da Escola do Legislativo também, quem nos visita. E no fim do dia a gente vai ter um conteúdo especial de Luana, que é um Reels, com um resumão aí de todo mundo, né? Toda essa movimentação que até nos deixa o coração um pouco mais quentinho, né? A gente que trabalha aqui na Alesc, recebendo aí um gás aí com essa galera. Mais detalhes desse assunto e das outras atividades da Assembleia Legislativa acessando o www.agencial.alesc.sc.gov.br. A gente agradece também quem está com a gente na live do Instagram hoje. Lembrando que estamos ao vivo aqui do Centro-Sul. E eu vou chamar, Delu, mais um pouco das imagens lá de dentro para a gente acompanhar um pouco o congresso dos vereadores mirins. A gente vê que já tem mais gente, o pessoal está chegando do almoço e daqui a pouco, 14 horas, a gente tem, a partir das 14, né, já estamos aqui mais ou menos no horário, para começar a palestra, então, sobre dependência tecnológica, e todo mundo pode acompanhar de casa acessando pelo YouTube o @AssembleiaSC.